Galera, smartphone que a prova d'água, ele não é uma novidade, né? Tem muitos smartphones que tem IP68 e tal, que é resistente à água e à poeira. Porém, notebook não tem, né, cara? Eu não lembro de nenhum modelo que é à prova d'água ou não. Você acha que seria interessante notebook à prova d'água? Eu acho que o maior desafio de um notebook à prova d'água é a parte do sistema de refrigeração, né? Porque quando ele estiver em ambiente seco, não vai ter entrada de ar. Mas será que os fabricantes não conseguem desenvolver aí pelo menos um modelo que seja, né, aí resistente à água? Não, tem que ser à prova d'água mesmo. Pra, se você quiser mergulhar na piscina com o notebook, ou deixar ele cair na água, nada aconteça, né? Se vocês souberem de algum notebook que tem isso, bota aqui nos comentários para mim poder pesquisar mais, entender um pouquinho mais, porque eu não encontrei um notebook que tem essa característica, né, de você poder, sei lá, tomar uma chuva com ele, de você poder jogar ele na piscina. É de você poder, sei lá, entrar em um barquinho e deixar ele ali em cima, se ele virar no rio. Eu acho que ele deveria ser à prova d'água e deveria conseguir boiar também, né? Ele tinha que boiar se caísse na água, para não afundar, né? Porque, cara, eu acho que para algumas pessoas poderiam ser interessantes aí, né? Sei lá, se vocês conseguirem pensar também em algum tipo de trabalho que seja bacana. Ter um notebook que é à prova d'água, sei lá, eu acho que quem mexe com peixe, quem mexe com lavagem, né, de carro, de qualquer coisa, quem mexe em qualquer ambiente que possa chover, sei lá, professor de educação física quer dar uma aula na quadra, por exemplo, e o tempo não tá tão bom, pode estar garoando e tal. Eu acho que teria bastante utilidade e para algumas pessoas acho que seria o fundamental, né, ter um notebook resistente à água aí. Já pensou? Você deixa o notebook em cima da mesa lá, chovendo lá e nada acontece com ele. Então acho que poderia ser algo interessante para um público, sei lá, pode ser até um público pequeno, não sei. Mas teria que pensar, eu queria a ajuda de vocês para pensar em qual tipo de trabalho seria bacana ter notebook à prova d'água aí. E galera, também só lembrando aqui, vocês sempre me perguntam, chegou o iPhone aqui no Brasil, vou deixar o link aí na descrição, tá bom? iPhone 13 e também de todos os outros modelos. Tem o 13 Pro, o Pro Max de 1 TB, tem o iPhone 13 comum, né, que tem as duas bolinhas ali da câmera, em todas as cores, é só dar uma conferida aí no primeiro link da descrição, tá bom? Deixa teu like, se inscreve no canal, quero ver os comentários de vocês aí, valeu!